Tarcísio foi ministro da infraestrutura. Muita gente quer saber o que é que faz a infraestrutura. Eu explico pra você. Quando acende a luz no interruptor, tem o trabalho do Tarcísio. Quando a gente exporta aquilo que plantou, tem o trabalho do Tarcísio. Quando tem estrada e trilho para o trem, tem o trabalho do Tarcísio. Água no Nordeste, no aeroporto tem o trabalho do Tarcísio. Cabrabão esse aí, hein? O trabalho do Tarcísio foi muito importante, agora dá pra entender. O trabalho do Tarcísio é o que garante benefício pra você.